rays in the morning sun. I feel you touch me in the pouring rain. And the moment that you wander far from me, I wanna feel you in my arms again. When you come to me, I'm a summer breeze. Keep you warm and I love and you softly leave. And it's me you need to show. How deep is your love? I really need to learn. Cause we're living in a world of fools, breaking us down when they all should let us be. We belong to you and me. I believe in you. You're not the door to my very soul. You're the light in my deepest dark at night. You are my savior when I fall. When you may not be, I'll be there for you. When you know down inside that I really do. And it's me you need to show. How deep is your love? How deep is your love? I really need to learn. Cause we're living in a world of fools, breaking us down when they all should let us be. We belong to you and me. Choo-doop, choo-doo. How deep is your love? Choo-doop, choo-doo. How deep is your love? Choo-doop, choo-doo. How deep is your love? Choo-doop, choo-doo. Muito bem, eu converso agora com o pessoal do Vocal 5. Eles apresentam o show E Se Fosse a Capela. Neste sábado, na Fundação Ecarta, o repertório terá canções da MPB ao pop internacional, com arranjos exclusivamente vocais para compositores como Djavan, Papas da Língua, Caetano Veloso, Bee Gees, Flávio Venturini, entre outros. Aqui conosco o Bruno Cardoso, a Cíntia de Los Santos, o Bruno Alves, o Guilherme Roman, a Karine Rodrigues e o Eduardo Alves vai falar um pouquinho para nós. Como funciona essa ideia? Mais do que outros cantores, a ideia aqui é usar a voz como instrumento mesmo, assim, o corpo como instrumento, isso, Dan? Tudo bem? É isso aí, boa tarde, tudo bem. É, realmente, a voz é o nosso instrumento, né? E nós trabalhamos bastante, cantamos bastante para que entremos em sintonia, né? Que nós temos que escutar bastante também. Então, utilizando a nossa voz e realmente... fornecer essa harmonia que as músicas precisam. Bom, diferença do que vocês fazem para um coro, para um coral normal, né? Vocês têm outras características, que não é só a harmonização aquela mais trivial das vozes, né? Queria que tu explicasse um pouquinho. Tem uma diferença assim, né? Com um coral é um tipo de arranjo, e para grupo vocal, grupos menores, né? É um outro tipo de arranjo. Para grupo vocal, nós podemos ousar um pouquinho mais, com articulações diferentes, com efeitos diferentes. Para coral, como são muitas pessoas, então não pode ser um arranjo tão, digamos assim, tão sofisticado de uma certa forma, né? Pode ser um outro tipo de arranjo, né? Então, para grupo vocal, a essência é essa, né? A gente pode ousar mais. E trabalhar muito na especificidade de cada uma das vozes, né? Tem vozes, estilos de música que são mais, se encaixam melhor para o estilo de cada um dos cantores também. E isso acaba refletindo no repertório, né? Sim, reflete bastante, inclusive na escolha, né, do repertório. E na hora de fazer o arranjo, nós temos essa facilidade que nós mesmo produzimos nossos arranjos. Então, nós utilizamos bastante as características de cada voz, né, o que cada um pode trazer de melhor para a música, utilizando dentro do arranjo. Então, fala um pouquinho das características desse repertório e de cada um, assim, o que vocês acabam colocando, assim, o que vai estar lá na carta também, né? Como é que vocês acabam, como vai estar esse repertório e como é que é características mais ou menos do povo aí? Então, nós estamos aqui divididos em 5 vozes, né? Começamos assim, onde eu sou o tenor, a voz mais aguda das vozes masculinas, tem o Bruno, que é o tenor um pouquinho mais grave, mas é tenor também. É Karine Rodrigues, é a mezzo. Temos
o Guilherme Romã, que é o baixo, a voz baixa, literalmente, e Cíntia de Los Santos, que é a soprano. Né? E, então, nós utilizamos todas essas vozes para justamente traduzir as músicas que nós já conhecemos para versão a capela. Né? De uma maneira diferente, ela quando é cantada só por vozes, já fica com uma audição diferente de quem vai escutar. Né? E, então, o show basicamente é isso. Né? O que, que as pessoas escutam no rádio das músicas que nós conseguimos transmitir para a versão a capela. E aí aquela possibilidade de quem não está solando pode estar fazendo um ritmo, né, que é uma coisa que muitas vezes as vozes não estão fazendo ali, né, tipo, por exemplo, instrumentos como baixo ou próprios instrumentos percussivos estão fazendo, né, cabem a outros instrumentos, e até os instrumentos melódicos também, as vozes mais agudas, como daqui a pouco um teclado, estão sendo feitos por voz, essa é a ideia. Justamente, cada um tem uma função, como tu falaste, né, quando tem um solo, o restante está fazendo a parte da harmonia. Né? Ou então, muitas vezes, cantando junto o texto, só que em vozes diferentes e utilizando, né, todos os recursos que a gente acaba aprendendo, ou às vezes até pesquisando, como beatbox, como percussão vocal. Então, nós jogamos tudo isso para dentro da música, a gente pesquisa bastante o que está sendo feito aqui no Brasil por grupos vocais e para fora do Brasil. Né? Então, isso a gente joga tudo para dentro do nosso arranjo. E muitas possibilidades existem, vários grupos que fazem isso há bastante tempo. Então, o pessoal mostrando um pouco dessa pesquisa e das suas interpretações, da sua inovação também, no E Se Fosse Capela, no sábado, a partir das 6 horas da tarde, lá na Fundação Ecarta, na Avenida João Pessoa, número 943. Como eu sempre digo, é legal estar lá para poder conferir todas essas nuances, né, que o ouvido pega ali, ouvindo o pessoal ali, na plateia, mas também dá para acompanhar à distância. Lembrando que quem for lá, a entrada é franca, mas também dá para acompanhar à distância no YouTube da Fundação Ecarta, no @FundaçãoEcarta, e também procurando Ecarta no site da Fundação Ecarta para ter mais informações também, para saber horário direitinho, programação, para quem não conseguiu pegar aqui, passa por lá e pega tudo direitinho. Queria agradecer a presença de vocês aqui, Vocal 5, pedir para vocês encerrar o Estação Cultura com mais uma música. Lembrando que hoje é quarta-feira, véspera de feriado, então às 22h30 da noite a gente tem a nossa representação ainda hoje. E amanhã, feriado, não tem Estação Cultura. Sexta-feira a gente faz uma emendinha ali de feriado. E aí, na segunda-feira, a gente está de volta com mais uma Estação Cultura inédito aqui pela TVE, pelo nosso sinal digital e também pelo nosso site. Então, um bom feriado a todos, um bom final de semana e até segunda-feira. Fique com um pouco mais da música do Vocal 5. Meu bem querido, é segredo, é sagrado, está sacramentado em meu coração. Meu bem querer tem um quê de pecado, acariciado pela emoção. Meu bem querer, meu encanto, tô sofrendo tanto. Amor, e o que é o sofrer para mim que sou jurado pra morrer de amor? Meu bem querer é segredo, é sagrado, está sacramentado em meu coração. Meu bem querer tem o quê de pecado, acariciado pela emoção. Meu bem querer, meu encanto.